Você algum dia já quis vender ou ser líder e ficou confuso se você é vendedor ou é líder? Seja bem-vindo, eu sou o Júnior Souza e você já deve estar vendo nessa tela grande aqui o meu amigo Rafael Peretti, que hoje é diretor acadêmico do IBVC, o Instituto Brasileiro de Vendas Consultivas, e também o fundador do projeto online O Segredo das Comissões Milionárias. E você deve estar se perguntando que raio que você me trouxe um vendedor aqui hoje, Júnior? Antes de eu falar disso... Eu quero primeiro que o Rafael se apresente. E, Rafa, seja bem-vindo, primeiro, antes de tudo. Obrigado por você estar cedendo o seu tempo aí para estar comigo aqui, com a minha audiência. E, Rafa, fala para galera aí como é que você me conheceu. Isso aí, Juninho. Obrigado pelo convite, primeiramente. Obrigado a todo mundo que está assistindo também. Eu acho que é uma oportunidade bem legal da gente conversar e fazer esse casamento desses dois assuntos. É, bom, e não é mistério para ninguém que nós somos dois combatentes, né? É, isso aí. <laughs> Dois combatentes, né? É, pra, quem não, pra quem não sabe, eu, eu conheci o Juninho na academia, é, o Juninho é um faixa preta exímio lutador de jiu-jitsu é, e tem sido aí, um grande instrutor é, e, e parceiro e amigo dentro dos tatames e no mundo profissional também. É Bom, e deixa eu me apresentar. É, hoje eu estou como diretor acadêmico do IBVC. Que é o Instituto Brasileiro de Vendas Consultivo. E também com esse desafio fantástico do, do segredo das comissões milionárias. Está na hora de mudar a cabeça dos vendedores. Está na hora de mirar para frente. Eu sempre eu gosto de falar na, nas palestras e nas aulas que é, o modelo tradicional está sendo substituído, né, Ju? Está sendo substituído. É, substituído por quem? Pelas máquinas, cara. Está sendo substituído pelo e-commerce. Pelo está sendo substituído é, por um monte de outros agentes tecnológicos. Né? E com isso morre, até, morre todos os treinamentos que eles fizeram. Morre a concepção da venda é, transacional. Tradicional e, e, e também sendo ela tradicional. Né? E sobra quem? Né? Sobra esse vendedor do futuro, esse vendedor que a gente batizou ele como vendedor das comissões milionárias. Devidamente apresentado. Sabe, Rafa, tem uma coisa bastante interessante. Eu não sei nem onde foi que eu ouvi. Se você tem um padrão e esse padrão é repetitivo, uma máquina vai te substituir. Vai. E vai, é interessante. Vai, vai. Que a gente olha, por exemplo, o Google quando lançou aquele carro lá que dirige sozinho, é muito interessante até pelo seguinte: tem padrão, tem. É, é velocidade. Hoje a gente tem GPS super, de super tecnologia que já dão é, direções corretas, velocidade limitada. É melhor um carro sem o um motorista. Sem humano. motorista. <laughs> é verdade, é? É, e, e tem que se atualizar, Juninho. Tem que se atualizar. É, e a gente se depara com, alguns, uh, com algumas quebras de paradigma, quebra de conceito, e aí você vê a dificuldade que acontece num grande estado, por exemplo, o estado de São Paulo, com o Uber, por exemplo. Sim. É claro que o objetivo não é gerar polêmica, mas o objetivo é olhar o modelo. Né? Quem que é o maior, hoje, gestor de conteúdo do mundo? Facebook. Que conteúdo que ela coloca? Nenhum, nenhum. É? Qual que é o maior dono de frota do mundo? Uber, quantos carros eles têm? Nenhum. O próprio Airbnb que é, é o maior hotel do mundo sem nenhum hotel. Sem nenhum hotel. Então, assim, é, o modelo tá diferente. Então, quando o modelo ele, ele, ele é renovado, é obviamente que morre o passado. É, e parece que isso dói, né? É, e, e com o vendedor não é diferente. Uma coisa bastante interessante, Rafa, então, pegando já o gancho do que eu falei aqui no começo, às vezes as pessoas elas. Se deparam uma primeira coisa: eu não sei vender, eu nunca vou vender nada. O que você tem para me falar disso, Rafa? Esse, esse é um ponto bem legal, porque as pessoas falam assim: puxa, o, o, o cara tem dom para venda. Nossa, aquela mulher tem um dom para venda. Juninho, é, é verdade, cara. Tem, tem pessoas que têm mais predisposição a vender, tem mais predisposição. É, em se expressar, consegue se expressar melhor. Só que isso não quer dizer que a pessoa que muitas vezes não nasceu com esse dom que ela também não possa vender. Né? É muito pelo contrário. Você quer saber que as pessoas que estudaram venda, que estudaram técnica de negociação, técnica de fechamento, e ela sabe que ela não tem todo o carisma, ela se preocupa tanto em ter o carisma que ela passa a ser até mais simpática muitas vezes com a pessoa que, que está na zona de conforto. Ah, eu tenho o dom de vender. Então ela se coloca numa zona de conforto e acha. Que ela não precisa se preparar para uma venda. E aí perde a venda. Perde muitas vezes para aquela pessoa que não tinha o dom, mas está preparada, está atenta para os detalhes de uma venda. Esses dias eu estava ouvindo um dos podcasts do Flávio Augusto, né, do GVcast, hum. e ele fala que um dos grandes, um dos caras que ele treinou para a área de vendas e que deu um super resultado, não falava a letra L. Então ele chamava o Flávio <laughs> de Frávio, né? E ele falou assim que o pitch de vendas, ele começava a venda de curso de inglês e falava assim, olha, eu vim para vender curso de inglês. E se você, às vezes, ficar preocupado com o meu jeito de falar, é que eu não consigo falar mesmo. Então, meu nome é Cláudio. Então, então, às vezes, a pessoa ela se preocupa tanto em ser aquilo que ela não é e Isso. deixa escapar é, a venda, né? É verdade, é verdade. Uma, uma das coisas bastante interessante, Rafa, é que também as pessoas, quando elas dizem assim, eu não vendo nada, é uma lenda, porque a, constantemente nós estamos falando disso. É, eu estou aqui hoje com você, Rafael, estou apresentando para a minha audiência... E eu sei que as pessoas que querem atuar no mercado de vendas consultivas vão procurar você. <laughs> Sim, você tá vai levar esse vídeo para sua audiência. E as pessoas que quiserem desenvolver o hábito da liderança, e não é só liderança profissional, liderança familiar, liderança com os amigos, enfim, na gestão da vida dele, vai me procurar. Enfim, a gente está o tempo inteiro nessa troca e nessa venda. Né? Ô, ô, Juninho, eu vou mais longe, cara. Quando você acorda numa, numa manhã de inverno com 5 graus lá fora. E você tá quente na sua cama, você tem que acordar para você, você ir trabalhar. Qual que é a primeira, para quem que você vende primeiro? Você vende pro, pra você mesmo, cara. Você vende pro seu subconsciente que não quer te deixar levantar da cama. Aí você abre a porta do seu guarda-roupa, você tá vendendo para quem? Você tá vendendo pro seu senso de ridículo, porque você quer colocar uma roupa que muitas vezes é o seu bom senso não vai deixar. Aí você acorda de manhã, você tá, você tá negociando com seus filhos, negociando com a esposa, você vende pro seu chefe, você vende para o telefonista. Pô, se a gente for levar em consideração, a gente passa o nosso dia inteiro vendendo, mesmo quem não é vendedor. E, e isso faz um link muito interessante quando eu falo de liderança. Se uhum. eu não tiver essa gestão constantemente, eu vou acabar vendendo o ridículo, eu vou acabar vendendo Vai. fica na cama, eu vou acabar vendendo, eu sou explosivo. É isso daí. Oh, fantástico. fantástico. E, e, e uma coisa que é legal, e, e não tem como escapar, tá? É, é, você é o único responsável pela sua taxa de sucesso. E, só se, e se a sua taxa de sucesso está diretamente ligada ao nível de persuasão que você tem em cima das outras pessoas, é, a gente resume rapidamente qual é a importância que tem no dia de hoje em você ser um bom vendedor ou não. A gente conversava aqui antes de começar a gravar, qual é a sua visão, Rafael? O que, que conecta vendas. E liderança. O que, que conecta nesse, nesse nesses dois? São tão próximos, mas distantes às vezes. Mas o que, que conecta entre vendas e liderança? Na verdade, venda e liderança são dois assuntos que a gente não consegue separar. Se a gente olhar aquele modelo tradicional, não. Aquele, aquele velho conceito que a gente fala: um bom vendedor vende de tudo. Esse cara morreu, esse cara tá desempregado. É, Caraca, não, não adianta. Isso é uma novidade, hein, Rafa? Não, esse, esse cara tá desempregado, esse cara não tem mais. Por isso que o pessoal fala, puxa, mas. Um alto índice de desemprego no, no mercado de vendedor. Não, não tá. O que está acontecendo hoje é uma falta de capacidade, uma falta de habilidade, uma falta de skill técnico que as pessoas não se desenvolveram justamente por causa desse pensamento retrógrado. Então, assim, quando a gente faz o link do vendedor-líder, já é um, uma quebra de, de paradigma, é um conceito novo. E eu vou explicar para você que é muito fácil de entender. Se você pega uma venda hoje, uma venda um pouco mais complexa, tá? Não vamos falar de uma venda de uma caneta na loja. Vamos falar uma venda um pouco mais estruturada. O vendedor, ele é 100% o líder da empresa. E eu sempre gostei e costumo falar que o líder, ele é o maestro. Se o vendedor, ele precisa ser um líder, o vendedor precisa ser o um maestro. O vendedor de hoje, que é esse vendedor que a gente brinca, né? Brinca, mas brinca de uma forma séria, que é o vendedor das comissões milionárias. <laughs> Só existe uma coisa melhor do que possuir um cofre cheio de ouro e de irsolante. É poder nadar dentro dele. Ah! E jogá-lo para o alto para chover na minha cabeça. É, esse vendedor, ele tem que ser o maestro da empresa. O vendedor novo, esse vendedor do futuro, ele tem que estar com a batuta na mão dando o tempo da empresa, dando o tom na empresa e falando assim, puxa, agora é a vez do time técnico entrar, agora time técnico sai, agora é a vez do, do time comercial entrar, time entra, agora está na hora de sair. Que hora que eu vou chamar o meu diretor financeiro para conversar com o diretor financeiro do meu cliente para dar uma visão é, técnica, só que do lado fi, da finanças, que hora que ele entra, que hora que ele sai, que hora que eu chamo o meu presidente, que hora que ele sai, ou seja, qual que é o ritmo que eu vou dar nessa venda ou seja, esse cara passou a ser o quê? Um grande maestro, que por consequência ele é o líder. Ele, ele é o líder da empresa. Uma coisa, é. Rafael, que você falando disso tudo é que já não cabe mais, então, um profissional de vendas, vamos dizer assim, criar picuinha, rixa, o administrativo não coopera, o financeiro não apoia. E ontem eu gravava um vídeo que eu dizia exatamente sobre o seguinte: o que, que eu não estou ouvindo se eu uh -huh. passar a dar ouvidos a partir de hoje? Eu vou dar um salto na minha carreira. Então, é esse isso. novo formato de vendas e líder, uhum. ele não cabe mais essa de, ah, porque o administrativo não sei o quê, o comercial é isso, o administrativo aqui. É não cabe mais, é isso que você está me falando, então. Eu, exatamente, Juninho, eu tô, esse modelo é inconcebível no dia de hoje. É, não, não, não tem como. Primeiro, que o vendedor tem que aprender a escutar, tem que aprender a escutar. É, é uma dificuldade enorme do vendedor escutar. Agora. Quando fala assim: Ah, eu, eu preciso que alguém me escute, é legal que o vendedor escute também quais são as diretivas da empresa. Né? E que muitas vezes o vendedor também não quer escutar, porque sabe que o que ele vai falar não satisfaz. Uh, os indicadores da empresa. Pausa. Isso aí é fantástico, para não dizer fodástico, pelo <laughs> seguinte, às vezes eu vou ouvir aquilo que eu já sei que eu vou ouvir e não quero ouvir, mas não quero ouvir. <laughs> então é isso, é, é, além dele ter a dificuldade de, de, de parar para escutar, ele sabe que o que ele vai escutar não é bom, né? E ele acaba não falando, é, e ele, ele não dá tempo para escutar, né? Então tem, tem essa rixa sim. É, existe... É, só que, como eu falei, é, a gente tem que se atualizar. Né? Uma vez que ele é o líder, que uma, uma vez que ele é o maestro da empresa, ele precisa ser literalmente aquele líder que escuta, aquele líder que apoia. Porque assim, a empresa, precisa, a empresa precisa de lucro. E a forma de sair, muitas vezes, o produto da empresa é através de uma venda de um serviço ou de um produto. É, é, e aí. E entender que assim, a empresa às vezes ela pode ter o melhor serviço, o melhor produto, o melhor, o melhor, o melhor. Mas se eu não tiver. Um, um vendas um profissional preparado uhum. isso vai entrar lá. vai é o gargalo da empresa é a vendas e muitas vezes olha só que interessante eu conversava hoje de manhã com um amigo que está lançando um produto artesanal etc e tal uhum. e ele veio me falar do preço Eu falei cara primeira coisa de tudo é Reseta um pouco esse seu pensamento do preço. Isso. Porque senão, você já entra derrotado no seu cliente. E o líder, às vezes, ele já entra derrotado na equipe, né? E eu conheço N líderes de área comercial, área administrativa, financeira, não importa. Que ele já entra derrotado na equipe. É. Ele já entra, entra putz, eu, eu, lá tem um cara que vai me questionar. Putz, lá já tem um cara que vai me encher o saco. Ali tem um cara que. Ele é muito durão. O cara não aceita mudança. Já entra derrotado. O que, que você tem para me falar, Rafa, pra gente encerrar? É. Porque. Nosso tempo tá voando. Uhum. O que você tem para me falar sobre isso? Qual é o Mindset do Novo? Gestor do novo profissional de vendas. Eu vou resumir então: fechamento de venda é consequência. Já começa por aí. Fechamento de venda é consequência. Já não tem mais aquele negócio de você ficar estudando 5 mil técnicas de fechamento. Porque se você entende o processo da venda, que na verdade eu gosto de chamar de um projeto, porque tem começo, meio e fim, é, se você entende o projeto de uma venda, o tanto que você tem que gastar de fosfato num planejamento, de uma forma bem sincera, Fechamento de venda é consequência. O preço já não é fator crítico de sucesso. Obviamente, que a gente, se a gente estiver trabalhando com uma venda que o foco é, é margem de lucro, aí sim você tem que colocar um pouco de. gastar um pouco mais de esforço nisso. Só que eu tô, eu tô falando em 5% de 95% de um cenário de venda. A gente sempre brincava assim, puxa. Antigamente a gente falava que o segredo era a alma do negócio. Depois a gente passou a falar que a, que a informática era a alma do negócio. Depois falando que o marketing é a alma do negócio. E eu vou te falar, Juninho, o vendedor ele passa a ser é, a alma do negócio. Ele passa a ser esse vendedor capacitado que não tem o foco no preço, que tem o foco no no processo, na qualificação, que ele entende que fechamento de uma venda é consequência, é, e esse cara tem lugar no mercado. Uma, uma questão, Rafa, às vezes o tempo, quando nós estamos falando já, voltando já um pouco para o seu nicho hoje, que é o segredo das vendas das comissões milionárias, às vezes o tempo precisa ser respeitado também, né? Às vezes, se eu me acelerar demais, eu vou queimar na largada ali, né? Vai, vai. Por isso que você tem que ter uma divisão. Quando você passa a estudar venda, tem uma divisão: a divisão do que você tem como base técnica e uma divisão quando você tem um lado é, metodológico. Então, base técnica o cara tem que ter sim, obviamente, mas ele tem que ter uma, uma metodologia muito forte amparando ele por trás. E essa metodologia vai falar para ele qual que é o tempo de cada atividade dele num ciclo de venda. É interessante que isso, é, recentemente eu e você, a gente estava compartilhando sobre o livro lá, o, o Monge Executivo, uhum. e, e ele fala exatamente disso tudo, né? Eu preciso respeitar um tempo, para quê? Porque o tempo também, ele é um divisor de autoridade. Você Sim. constrói a autoridade com o tempo, né? Você se torna referência, as pessoas olham para você e já começam a associar a sua imagem a vendas, a trazer progressão a trazer evolução né? sim sim então, é isso mesmo isso isso para mim faz muito sentido Rafa cara assim a gente ficaria horas falando disso né com certeza e... com certeza cara antes de eu encerrar eu gostaria que você deixasse seu contato eu vou deixar na descrição aqui desse vídeo uhum. os contatos do Rafa mas por favor Rafa onde que as pessoas podem te encontrar bom tem o meu site pode entrar lá www.rafaelperetti.com é Rafael é, Perete com dois T né Rafa? dois T e I, isso tá, per... dois T e I. tá é, o e-mail é rafael.peretti.com Rafael né? e tem também a minha página no Facebook, meu canal no YouTube. É só procurar lá Rafael Peretti e você vai me achar lá. Eu vou deixar na descrição desse vídeo aqui embaixo. Está uhum. no Facebook, vai estar tá em algum lugar aí. Está no YouTube, vai estar tá na descrição do vídeo aqui embaixo. Todos os canais que você pode encontrar o Rafa. Rafa, muito obrigado pela sua participação. Cara, eu tenho que te agradecer muito. Imagina, João. É, a amor... gente pode... Marcar uma segunda, porque nós temos chão aqui para muita conversa. Tem, a tem audiência... papo por algumas horas Sim, aí. Sim, a audiência busca isso, isso é fantástico. Muito obrigado, então, para você que está aqui nos assistindo, muito obrigado pela sua audiência. Se você gostou desse vídeo, deixa um like. Se você gostou muito, deixa um like seu comentário. Compartilha com as pessoas que estão na área de vendas e que estão desejosas de voltar para o mercado ou se ela está no mercado e quer dar um salto na carreira dela. Mostra para ela esse vídeo. E lembra de se inscrever nesse canal do YouTube. Isso aqui é muito importante para que você receba esses vídeos de primeira mão. Um grande abraço e a gente se vê amanhã com mais uma sacada de liderança. Até mais! Até amanhã!